Senador doutor José Barbosa, em relação a alguns vetos que estão sendo colocados pelo senhor, enquanto administração e, evidentemente, os vereadores, do que se trata, na verdade? Bom dia, Nibar, bom dia, amigos do portal Piauí Notícias. Na verdade, foram vários vetos que vieram do Poder Executivo e projeto de lei aprovado na Câmara Municipal da cidade de Floriano. O poder Legislativo é um poder independente. Quando um projeto é apresentado pelo vereador, ele é lido em plenário, vai para as comissões. Primeiro para a Comissão de Constituição e Redação, para saber se o projeto é constitucional, não tem nenhuma inconstitucionalidade. Então depois passa para as outras comissões e depois volta para o plenário para ser votado. Então foi votado e depois de votado e aprovado, foi aprovado por unanimidade todos os projetos que foram vetados, e foi mandado para o Poder Executivo. E lá o prefeito vetou vários projetos meus, foram dois projetos meus e teve de outros vereadores. Eu quero aqui lamentar, porque nós fomos votados pelo povo de Floriano, nós somos representantes do povo de Floriano, assim como ele é. Nós fomos votados pelo povo, como ele foi. Então é uma falta de respeito com a Câmara Municipal. E um projeto meu que eu chamo a atenção é a entrega de medicamentos de uso contínuo nas residências das pessoas carentes, na cidade, no interior, que foi vetado. Repare só, não tem nenhum prejuízo para a prefeitura entregar medicamento às pessoas carentes em casa. Houve alegações, né, não é ainda oficial, que existe um projeto de lei aprovado que as pessoas pegam medicamento em casa. Não estou falando de pegar medicamento na farmácia popular. O projeto não trata disso. O projeto trata das pessoas que usam remédio contínuo ali no município, que seja pressão alta, que seja de hanseníase, tuberculose pulmonar, idoso, deficiente físico, deficiente mental, cadeirantes, acamados. Essas pessoas que usam esses remédios contínuos, a prefeitura iria deixar na casa do paciente e faria o acolhimento, ver a pressão arterial, se for diabetes, ver a glicemia. Tem o acolhimento, não é só deixar o medicamento, não. Claro que tudo isso tem todo o aparato de todos os profissionais da saúde que compõem a Secretaria de Saúde. Não é só pegar e entregar o medicamento, como na farmácia popular faz, não. Você pega o medicamento e vai para casa. Tem que ter o acompanhamento. Então, é essa a espinha dorsal do projeto de lei. E a gente lamenta muito, profundamente, que não teve colegas que...